Ei, manos, pelo amor de Deus, vejam isso aqui. Olha o que esse batera vai fazer numa rocha. Olha isso aqui, ó. Sensacional, galera! Mano, esse batera aqui é muito musical. Esse aqui é um batera que eu já sigo há anos. É o Caio Kaliel, mano, o Caio Kaliel. O Caio tá em turnê com a dupla Hugo e Guilherme, mano. Ele ficou um tempo sem tocar em banda, né? Só trabalhando com aulas, cursos online, gravação online. Mas ele tá em turnê, cara. Esse batera aqui é sensacional. Com certeza, ele tá no meu top 5 dos bateras mais técnicos e musicais do sertanejo. Com certeza, mano. Esse cara aqui é genial. Vamos lá, se você curte bateras de sertanejo, já vai deixando um like aí, comenta alguma coisa, que hoje eu quero me atualizar com vocês aqui no trabalho do Kaliel. Esse batera é sensacional, você já viu o comecinho aí, né? O cara já fez umas frases muito legais aqui no Arrocha, mano, sensacional. E eu quero continuar aqui, ó. Ele postou esse vídeo aqui faz poucas horas, mano. Eu quero ver aqui, vamos lá. Eu acelerei. Coloca um fone aí, vai, um fone. Coloca um bom fone. Eita! Não, pera aí, cara. O cara colocou uma frase aqui num outro tempo aqui, mano. Pera aí, mano. Olha o passinho. Pera aí, vem. Caramba! Aqui, ó. Que legal, velho. Quebrado pra caramba, ó. Mano, as tecinas, velho. O cara pode tocar ela em 4. Cara, o Caio, ó. Pega. Músicas. Ainda tira onda ainda. Caraca! Que arrocha, arrochado!
Mano, e essa afinação tá legal, ó. Pelas porosas, cara. É outra vibe. Cara, rapaz, sensacional, velho. Cara, muita coisa pra copiar aqui, hein? Muita coisa mesmo, ó. Sensacional. Se você chegou até aqui, primeiro vídeo já, mano. Já deixa um like aí, comenta alguma coisa, beleza? Comenta aí, cara. Cara, que sensacional, ó. Que vídeo massa, bicho. Mais um aqui. Eita! O cara tem que, né, vestir a roupa do sertanejo da sofrência. O cara toca e interpreta ainda. Olha aí, ó. Bandeira, velho. Mano, essa linguagem aí, cara. Ó, essa caixa aí, ó. Mais top que a outra. Pô, essa caixa tá com som legal, ó. Caixa pra direita aí, ó. Que massa, velho. Sensacional, mano. Cara, tem um vídeo aqui que ele postou uma live aqui, ó. Só que é muito grande, cara. Eu vou pular aqui um pedacinho. Porque ele vai mostrar um pouco dessa bateria dele aqui, ó. Pera aí. Por aqui assim ele vai falar. Cadê? Ele fala sobre essa caixa aqui, ó. Ó, tá aí, ó. Sonzeira, pera aí, vai falar aqui um pouco. Não, aqui não. Pô, gente, apertei o botão aqui do negócio aqui sem querer, foi mal. Apertou o botão. E ligou a live. De novo. Foi mal, gente, foi mal. Apertei de novo aqui. Vocês estão me ouvindo? Só pra saber se deu algum bug aqui. Bugou, cara. Bugou aqui o... Cadeiro. Tô afastado nisso aqui. Caramba, bicho. Live é fogo porque ele não corta, né?
Deixa eu ver a parte que ele fala aqui, cara. Achei muito, muito interessante, cara. Acho que é depois que ele passa o som. Acho que é bem no comecinho então, bora ver. Tá aí, ó. É no comecinho, cara. Mano, som da bateria dele, cara. Sonzão. Ah! No caso, são duas baterias, né? Tem uma que ele toca a principal e tem essa aqui, ó. Que vem aqui pro lado esquerdo, que é o som mais grave, né? Dos pops dele e tal. Surto! Som, cara. E aqui, grave. Ó! E é isso. Pô, cara, sensacional, né, velho? E aqui uma bateria mais aguda. Cadê? Aí, ó. Afinada na bateria. Passar pra vocês a ideia disso aqui, não aí, sei ó. Se dá pra ouvir bem, mas é o seguinte. Aqui é uma bateria grave, tá? E aqui uma bateria mais aguda. Essa caixa aqui com a banderolinha. Caixa de efeito. Surdo. Porra, ele tá muito sonzeiro, né, cara? E aqui, grave. E é isso. Mano, essa live aqui que ele postou aqui no na página dele aqui, mano, tem quase meia hora de live aí, mano. Muito legal, ó. Aí passando o som. Então, galera, é isso aí, beleza? Deixa um like se você curtiu aqui o Caio Caliel. Eu sou muito fã, mano, que eu vou trazer aqui a parte 2 ainda, ó. Que tem muita coisa pra eu ver aqui que ele postou, ó. Ele tocando aqui na turnê aqui do... Da dupla Hugo e Guilherme, beleza? Deixa um like, comenta alguma coisa aí. E vamos que vamos! Valeu, fera da batera!